isso! Me devolve isso! Anda! Não se preocupe! Eu vou cuidar muito bem disso aqui! Abusado! Vamos pegá-lo! Será um Eu queria ficar, mas lembrei que tenho um compromisso! Aquele maldito Ranger Vermelho não pode desaparecer assim! Alpha, pode fazer com que eles voltem ao normal? Não, Rob, eu não tenho fórmulas no meu banco de memória para esse tipo de conversão. Eu não fui programado para isso. Ai, ai, ai. Tá. Zordon, conseguiu ajudar o professor Wilbur? Sim, se destruir o monstro, o professor Wilbur volta ao normal. Mas se destruir o monstro antes que os Power Rangers retornem, eles permanecerão como líquido para sempre. Olha o globo visualizador. Ai! Para o centro de planeta dos Andes, que não podemos impedi-lo, a não ser que os Power Rangers voltem ao normal. Eu tenho todos os elementos para ajudá-los, mas não sei como aplicar a esse problema. Alpha, Alpha, calma. Calma aí. Se pensarmos com calma, nós vamos resolver. Tá bom, Rock. Vamos cruzar os dedos, Alpha. Obrigado. É isso aí, cara. É, ser professor por um dia ajudou muito. É. Temos que chegar ao professor antes que seja tarde. É, é isso aí. Ao combate! Mais notícias, Marco. Descobrimos que um curto circuito irá ajudar o professor Wilbur. Está carregado. Olhem só. Dessa vez vai ser expulso. É. Mas que erro de cálculo. Eu tenho que procurar outra forma. Ah, o meu monstro está perdendo. Era tão bonitinho. O que é que deu errado, hein? Você que sabe o que deu errado. Ah, eu sei o que é que eu vou fazer. Ele só precisa de um poder de fogo maior. Só isso, quer ver? É isso aí, galera. É hora de energia extra. É. Vou neutralizar vocês. É isso aí, vamos nessa. Precisamos do poder Ninja Zord.